Tenta participar de uma brincadeira que não pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Tenta participar de uma brincadeira que não pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Não, obrigada. Tenta participar de uma brincadeira que você não pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Aceita? Sim. Puxa vida, você já falou. Pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Eu tô tão bravo por causa da chuva. Outra vez tá uma brincadeira, não sei que brincadeira é. Então tá bom, obrigado. Você aceita participar de uma brincadeira que não pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Qual que é o teu nome? Aí, ó, começou bem. Você mora aqui em Mafra mesmo? Trabalha aqui na cidade mesmo? Não? Já ganhou 50 reais. Obrigado pela participação. Nossa, eu que agradeço. Obrigado. Meu Deus, mas eu ainda não tô acreditando. Obrigado. A única